Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Sombras na Escuridão. No vídeo de hoje eu contarei para vocês do caso A Feira da Penha, um crime que chocou o Rio de Janeiro na década de 60 e até hoje é lembrado. O Antônio e a Nilza, eles eram casados, tinham duas filhas e aos olhos dos outros era a família perfeita. Se davam muito bem, estavam sempre se divertindo e com um sorriso sempre no rosto. A Nilza, ela cuidava de casa e o Antônio saía para trabalhar. E foi em um dos dias que ele estava indo para o seu trabalho que ele conheceu a Neide. Ela tinha na época 22 anos de idade. E com ela, ele começou um romance às escondidas. Saía com essa moça e traía a Nilza. A Neide, ela era fã de livros de suspense e também do escritor Nelson Rodrigues. O que era para ser uma coisa rápida acabou se estendendo muito. Por durante 3 meses, o Antônio saiu com a Neide às escondidas e ele também guardava dela um segredo. Ela não sabia que ele era casado e que ele tinha duas filhas. Bom, as coisas foram indo, foram ficando mais intensas e constantes. Até que um dia, um amigo do Antônio, não se sabe o porquê, se foi por interesse em, sei lá, se relacionar com a Neide, ou se foi por dó da sua família, ele chegou nela e falou: olha, o seu namorado, ele tem uma casa, ele tem dois filhos, duas filhas no caso, né, e ele é casado. Isso pra ela foi um balde de água frias. A Neide, ela sabia que tinha algo de errado, só que ela nunca teve coragem de perguntar. Até que, sem perguntar, isso tudo caiu sob as suas costas e essa notícia foi como um tapa na cara para ela. A Neide ficou totalmente perturbada com aquela notícia e entrou num total desespero. Ela surtou e foi atrás do Antônio, disse que não ia aguentar aquilo, que ele tinha uma semana para acabar com seu casamento e colocar ela em primeiro lugar e iniciar uma vida de verdade ao seu lado. Só que o Antônio, obviamente, não fez isso. Ele conversou com ela, tentou equilibrar as coisas, começou: ah, não é bem assim que funciona, tudo mais, e foi tentando manter os dois, né? A Neide e a Nilza. Só que eu não preciso contar para vocês que isso não deu certo. A Neide, de uma forma desesperada, tramou todo um plano. Ela descobriu onde o Antônio morava e começou a reparar nos hábitos da família, começou a ver os seus costumes, tudo mais, como funcionavam as coisas naquela casa e também começou a observar muito a Nilza. Até que um dia ela disse: agora é hora de colocar o plano totalmente em prática. Então ela foi até a casa do Antônio, tocou a campainha, a Nilza atendeu, ela disse: oi, tudo bem? Você não lembra de mim? A Nilza falou: olha, desculpa, eu não me lembro de você. Então ela falou: pô, meu, a gente estudou juntas. A Nilza pegou, de uma forma totalmente inocente, pegou e falou assim: ah, no Duque de Caxias? Ela confirmou, falou: isso mesmo, no Duque de Caxias. Então, a Nilza gentilmente, sem nem desconfiar, chamou ela para entrar e iniciar uma conversa muito longa e uma conversa que foi se estendendo. Ela ia embora, retornava no outro dia e, além de ir conquistando cada vez mais a confiança da Nilza, ela também foi conquistando a confiança das duas filhas de Antônio, a Tânia e a Solange. Com o tempo, a Neide já tinha ganhado bastante confiança aí da família, né, das três, da Tânia e da Solange, e principalmente da esposa do Antônio, a Nilza, e ela pegou e soltou a seguinte pergunta: Nilza, o que é que o Antônio mais gosta? A Nilza, novamente, com toda a inocência do mundo, respondeu: olha, o que ele mais gosta é a nossa filha Tânia. Ela é a luz nos olhos dele, é tudo para ele. Então ela pensou: cara, eu preciso me aproximar dessa garotinha. Depois desse dia, ela começou a levar doces, brinquedinhos, tudo para Tânia, criando um laço muito forte entre elas, já tramando uma coisa maligna por trás daquelas atitudes.
Então o tempo passou e uma noite que ela se encontrou com o Antônio, ela se levantou da cama, olhou para ele e falou: "Você gosta mesmo da Nilza?" O Antônio olhou surpreso e disse: "Como?" Ela pegou e falou: "Você gosta mesmo da Nilza?" O Antônio ficou totalmente assustado. Como que ela sabia o nome da esposa? Como ela descobriu? Aí ele pegou, tentou meio que enrolar, sabe? Meio que distorcer a história. Ela pegou e falou: "Olha, é o seguinte, eu já estive na sua casa, eu conheço suas filhas e conheço também a sua esposa. E tem mais. Ou você termina com ela e larga sua família e vem viver comigo, ou eu mato todos eles." O Antônio não botou fé, em nenhum minuto, nenhum segundo ele pensou que ela estava falando sério. Ele deu uma disfarçada, se levantou, voltou para sua casa, como sempre, e fingiu que nada tinha acontecido. Super cara de pau esse Antônio também, né? Mas uma coisa que me intriga muito nesse caso é que, estranho, né? A Nilza não ter comentado nada com o Antônio, sabe? Será que, isso não é muito bem relatado, mas será que a Neide, ela mudou de nome pra Nilza? Ela não deve ter falado: "Olha, eu sou a Neide." Imagino que ela deve ter dado outro nome, né? Porque a Nilza com certeza deve ter comentado algum dia com o Antônio, né? Tipo, que uma amiga dela vai lá sempre, né? Porque a Neide estava até dando presente para as criancinhas. Então, tá meio estranha essa parte. Então, com certeza, a Neide deve ter inventado um outro nome ali para a Nilza e também para a Tânia. Mas o que vocês acham? Deixem nos comentários aí para mim saber. Até que então chega o dia da tragédia, o dia que marcou a história daquela família, daquela cidade e também do nosso Brasil. A Tânia, ela acorda e diz para a mãe que não quer ir à escola. Ela até faz birra: "Não quero ir, não quero ir." Mas a mãe a convence, contrariando a vontade da criança, a leva para a escola. Chegando ali na casa, que servia como centro educacional, ela deixa a garotinha, se despede como faz normalmente, como faz parte da sua rotina, e depois vai embora. O tempo então passa um pouco e alguém liga para a vizinha dali da escolinha e fala: "Olha, eu não estou conseguindo entrar em contato com a escolinha, mas aqui é a mãe da Tânia, eu me chamo Nilza e eu não vou conseguir ir buscar a minha filha na escola hoje. Então eu irei mandar uma amiga. Você pode passar essa informação para a escolinha?" A vizinha, obviamente, na inocência: "Não, tudo bem, beleza, eu confirmo a história." Foi até a escola e informou, falou que a Nilza não conseguiria vir. Então uma amiga viria retirar a criança, até um pouco mais cedo do que o horário, né? A Neide chega lá, né, um pouco antes da garota sair, mais ou menos 30 minutos. Tira a Tânia vai com ela com a maior naturalidade do mundo, porque a Tânia já a conhece. A Tânia, ela tem uma relação bem legal, porque ela leva doce, brinquedo para a criança. A criança tinha apenas 4 anos, então não tinha maldade nenhuma. A Neide então pega a criancinha e tira ela da escola. Passados então esses 30 minutos que eu relatei, né, que a Neide tirou ela 30 minutos antes de dar o horário, a mãe dela chega na escola. Quando a Nilza vê que um estranho, que não sabe nem o nome, levou sua filha embora, ela entra no total desespero. O radialista Saulo Gomes, quando descobre sobre o caso, ele decide acompanhar. Chegando na delegacia, ninguém tem nenhuma pista, ninguém nem imagina quem é aquela mulher, exceto o Antônio. O Antônio, ao ouvir as características que foi passada para a polícia daquela suposta sequestradora, ele já saca na hora que é a sua amante, a Neide. Aí você me pergunta: "Mas onde estava a Neide?" A Neide pegou a filha ali do casal e levou para uma amiga dela e ficou conversando um pouco, a criança ficou junto. Ela disse que aquela criancinha era uma garotinha que ela estava cuidando só, nada mais do que isso. Na região que morava a amiga da Neide, tinha um matadouro. Algumas horas já tinham passado e a Neide continuava na casa de sua amiga conversando. Então, do nada, ela corta a conversa e fala: "Você tem uma tesoura?" A amiga dela vem, dá uma tesoura, ela corta um pedaço do cabelo da Tânia, guarda na bolsa, uma coisa totalmente estranha, mas a amiga dela não ia suspeitar tanto, né? Então, quando chega aproximadamente 8 horas da noite, ela se despede, pega a Tânia e vai embora. Ela e a garotinha passam numa vendinha, num comérciozinho próximo, e compram 1 litro de álcool, uma garrafa de álcool. A garota chega até a questionar
A Neide fala, por que você comprou esse álcool? Ela pega e fala assim, ah, fica tranquilo, isso daqui é porque você vai ficar doente e isso daqui vai servir de remédio para você. Então, a Neide leva a garotinha para o matadouro. Chegando lá, um local totalmente escuro, macabro, a Tânia diz que não quer estar lá, ela quer muito a sua mãe. A Neide, obviamente, ignora isso, tira da sua bolsa uma arma e atira contra a garotinha, matando ela. Depois ela pega álcool, joga no corpo da criança e mete fogo. Sem hesitar, bota fogo na garota e sai do local. Só que o local não estava vazio, tinha funcionários do matadouro lá e eles ouviram os disparos e já alertaram a polícia. Mas a Neide consegue fugir dali e vai em direção à sua casa tranquilamente. Ela acha que está tudo sob controle. Só que chegando lá, ela se depara já com os policiais. De certo, o Antônio, né, já deve ter passado alguma informação para eles. Então ela é surpreendida, a polícia faz uma revista nela e já encontra a arma do crime, aquele calibre 32, em sua bolsa. Então ela é apreendida. Chegando na delegacia, ela nega o crime, nega qualquer participação. Então a polícia, depois que pega ela e leva para reconhecer o corpo da garota, ela se recusa a olhar e fala que quando chegar na delegacia ela vai contar tudo. Mas mesmo chegando lá, mesmo depois de 12 horas de interrogatório, ela não confessa. É agora que entra o radialista que eu disse para vocês, o Saulo. Com autorização para fazer a entrevista com a jovem, ele chega nela e pergunta: por que você cometeu esse crime? Ele quer saber o motivo. Ela pega, olha para a cara dele e fala: por que você está me perguntando isso? Ah, mas você quer saber de uma coisa? Eu só não matei a família inteira porque eu não tive tempo. Ela responde isso para a surpresa de todos que ali estavam. Então, depois que ela quebra aquelas tantas horas de silêncio, ela resolve contar tudo, desde o primeiro dia que encontrou Antônio até o dia da tragédia. Bom, a Neide, ela foi condenada a 33 anos de prisão. Só que, como vivemos no Brasil, ela só cumpriu 15 anos. E durante todo o tempo que ela esteve presa, ela tinha uma boneca, uma pequena boneca, que ela tratava como sua filha. Atualmente, pelo que eu encontrei nas minhas pesquisas, ela já está solta, está beirando seus 80 anos de idade, vive sozinha na zona norte do Rio de Janeiro. Os vizinhos e pessoas próximas de onde ela mora relatam que ela é uma mulher completamente solitária e que raramente sai de casa. Agora é a parte que vocês vão se surpreender. Vamos lá. Primeiro, que o Antônio e a Nilza, eles não terminaram com seu casamento e estão casados até hoje. Inclusive, a família cresceu, eles tiveram outros 3 filhos e atualmente tem 6 netos e 2 bisnetos. Agora, a parte mais surpreendente é que a Neide mora a mais ou menos 2 quilômetros do casal. O local que ficava o matadouro atualmente é uma praça e lá tem uma placa que lembra a tragédia. Já a garotinha Tânia, o seu túmulo até hoje é um destaque no cemitério de Iaúma. As pessoas levam presentes e homenagens. Muitos acreditam que ela tenha se tornado uma santa e que ela pratica vários milagres. Bizarro ou não essa história, galera? No mínimo, bizarra e macabra. Pensa, o cara trai a mulher dele, a esposa dele, com uma outra pessoa. Essa pessoa mata a garotinha de apenas 4 anos de idade. Mesmo assim, ele e sua esposa continuam casados. Tem mais 3 filhos. E aí passa-se anos e eles continuam morando a praticamente 2 quilômetros da mulher que tirou a vida de sua filha. Olha que história bizarra, velho. Nossa, nem imaginei que poderia existir uma história assim, de verdade. Eu tô muito surpreso. Deixa aí nos comentários pra mim saber o que você achou dessa história. Conta aí pra mim. Galera, é o seguinte, logo logo as canecas estarão finalmente aparecendo aqui no canal. Se caso você puder ajudar, muito obrigado. Você vai dar uma força gigantesca para o canal, beleza?
Caso você seja novo ou nova por aqui, eu estou te convidando, vem fazer parte do canal Sombras na Escuridão. Só que se você só se inscrever não dá certo, você tem que se inscrever e acionar o sininho de notificações e também deixar o seu like. Todos os links estarão aqui na descrição do vídeo, beleza? Eu espero vocês no outro vídeo de crimes, de mistérios ou em qualquer outro vídeo do canal, beleza? Muito obrigado por ter me assistido até agora. Falou!